site aqui. Tem um aqui ainda. Eu deixo o sou mais do clã. Eu sou mais do clã. É o Fresca? Para o mais do clã. Não, você é burro, cara, que loucura. Como você é burro? Que coisa absurda. Isso aí que você disse é tudo burrice. Burrice. Eu não consigo gravar muito bem o que você falou, porque você fala de uma maneira burra. Entendeu? Shorty Red, é o Fresca? É burro, viu? Liga pra escufa aí. Tá no vídeo. Ei, Alisson, tu coloca aí dentro também. Shorty Red. Putz, tem uma nota aqui dentro agora. É, só uma eu porra. Já fizer filmado aí de baixo? Já tá, velho. Os caras tão matando tudo aqui, esses galados. Mataram tudo, mano. Eita, porra, mataram tudo, caralho. Vai se chorar, mano. Não, pô. A gente tá abrindo o mapa aqui fora. Abrindo o mapa? Que porra é isso? Achei que era aqui. Volta, seu noob. Mata aí, eu tô tirando. Eu achei que era aqui mesmo, Lucas. Calado. Tem mapa meu pau. Deus, noob da porra. A gente subiu aqui, os noob batendo na gente aqui. Tem porra nenhuma, bota assim. Noob da gente, mexe por ano, porra nenhuma, mas... Olha agora. Olha os caras aí. Tá filmando? Lucas só sabe pegar a lote, isso que liga. Porra, meu irmão. E qual é caramba. Tô, eu acho. Eita, porra, já vi lá. Vai, meu. PGG tem uns três ainda, ó. Só dois. E aquele meu PGG ali? É quanto aqui ali? Três, né? Após a gente vai pular no meio desses três? É quatro, viado. Vai que jeito. Olha, eu toco. Pera aí, caralho, vou pegar o relógio e meter o B. Não, galera, pera aí. Dá pra passar. Vai. Vai, calma, qual é o plano, meu? Eu tô com o plano, meu. Eu tô com o plano. Beleza, morrer, tá ligado, né? Tem que cair. É, pera. Eu tô sem nome, cara. Olha, boy, o Chugassi entrou porra nenhuma. Caralho, é isso. O Chugassi tava salvando o casal de vez quando ele tava pondo GG, mas agora... Ei, Lucas, aguenta não, boy. 4 GG é foda. Eita, caralho. Onde, viu? Anda pra trás. Eita, caralho. Cuidado, viado. Ai, eu morrendo. Ai, não, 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 valeu. Você falou, meu irmão, peraí, eu falei isso. Isso dá, é melhor, dá mais alto. Só o quê, Lucas? Só o quê, Lucas? Eu tô ouvindo. Morra essa. Valeu. Tirar essa aqui. Valeu.
Yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CPT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang us in the club, baby, you got to get up. Cause homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for show. Slip my girl a 44 when she crept in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in the smother, just a swank in my head. Trick, quit talking, crip walk if you down with the set. Take a bullet with some grip and take the smoke on this jet. Out of town, put it down for the father of rap. And if you happen to get cracked, trick, shut your trap. Come back, get back, that's the part of success. If you believe in the S, you'll be relieving your stress. Da-da-da-da-da, it's the one and only D-Double G. Snoop Dogg! Snoop Dogg! Da-da-da-da-da, you know what? Se liga. Look at body. Da-da-da-da-da. Hold up. Next episode.